Com esse friozinho, gostoso um chocolatinho, um café, né? A Beth passou pela Cacau Show, a Beth, a Drica, Fabiana também, ó. A Beth fez comprinha na Cacau Show. Cacau Show? Delícias, aproveitaram para tomar um cafezinho. Hoje foi dia de Cacau Show. A Drica, delícia, a Beth e a Fabiana ali, Neto. Olha lá que maravilha, gente. Ai, bom, uma delícia, demais, né? Tomar um cafezinho nesse frio gostoso, né, Drica? Delícia. A gente adora, né? É bom verdade. Demais.